agradecer o seu carinho, a sua audiência. Um beijo na sua família, uma semana abençoada e até domingo que vem. Tchau, gente! Silvio Santos, e vocês devem estar se perguntando assim, como assim? Que cenário é esse? Isso daqui é um cenário novo do programa Silvio Santos, feito com muito carinho para continuar alegrando as noites de vocês. Ah, Patrícia, mas por que que não é o Silvio Santos que tá aí? Porque quando tem cenário novo, tem muitas coisas, todo mundo é como se fosse uma casa nova. Sabe quando todo mundo tá se encaixando? As câmeras, a iluminação, a área técnica, tá todo mundo aqui se ajeitando. Então, pro Silvio Santos não ter que perder o tempo dele com isso, a gente resolveu fazer comigo, porque aí, quando dá um problema no LED, olha que lindo aquele LED, gente. Olha lá, mostra! Eu consigo esperar, eu consigo ter o tempo. Olha aqui, aqui é LED também, olha que chique! Tá vendo? Tudo isso daqui vai mudar, fica colorido. O chão também, ó, tudo agora moderno. Então eu só tô testando as coisas para o Silvio Santos vir e usufruir. Só se alegrar quando ele vier aqui. É bom, não é? É! Tá bonito? É! Tá muito lindo? É! Então eu quero ver a caravana Vila Palmeiras, cadê você? É! Caravana de Carapicuíba, cadê vocês? Várzea Paulista, Cidade Seródio, maravilhosas, cadê Morro Doce? Ei, que animação! E vamos fazer um programa lindo com muita alegria, vamos lá. Olha, temos um casal maravilhoso nesse palco. Mano Walter, você...